E especialmente eu quero te convidar para o curso Metaverso Explorando o Livro de Juízes, que é um curso que vai se aprofundar num livro específico do Antigo Testamento, ou da Bíblia Hebraica, como você preferir chamar, e nesse contexto. Há inúmeras narrativas mitológicas e nós precisamos sim trabalhar com símbolos, com mitos, na interpretação dessas histórias, daquilo que significava no contexto em que elas foram redigidas. Não é possível você projetar também mitos de outras culturas invariavelmente, sem nenhum critério. Nós precisamos começar a fazer as correlações. Daquilo que era conhecido na mentalidade dos redatores desses textos. Então adquira já o curso Metaverso explorando o livro de juízes, porque ali há é narrativas fantásticas de como os redatores misturam mitologias antigas sobre divindades, deusas, sobre ah, até mesmo nascimento virginal e miraculoso. Para dentro de um contexto em que se quer passar uma mensagem específica. E esse, esse livro, especificamente de juízes, foi escrito em épocas distintas. Então, você vai ter redatores da época da monarquia, redatores sacerdotais pós-exílicos, redatores deuteronomistas e muito mais. Adquira já esse curso para não ficar para trás, gente.